eu acho que de suma importância o catálogo que está sendo feito pelo Ponto Cultura Digital. E faço até um apelo aos colegas músicos que essa divulgação desse catálogo, o material, não é para destacar a banda A e B, mas é aquilo do princípio da banda, a foto do primeiro mestre, a foto de uma partitura, quer dizer, muitas partituras que foram escritas no próprio punho. Isso é uma maneira, inclusive, até não só para divulgar, mas também como forma de ensinamento. Eu não vou muito longe. Por exemplo, o mestre Renan Pimenta, quando escreveu o livro sobre as bandas de música da cidade, que é da cidade de Nazaré, ele pesquisou muito, ele vivenciou muito a banda de música. Quer dizer, é um trabalho que está sendo bastante comentado. Quem tem o privilégio de ler esse livro e ver a importância que tem cada banda na sua cidade. Imagina os colegas, que se você pegar uma foto de Zumba, recentemente chegou um maestro do Rio do Sul perguntando se alguém conhecia a Zumba aqui, se tem algum material. E muita gente não sabe que Zumba foi um dos maiores maestros pernambucanos, saxofonista do quarteto que era composto, Levino Ferreira, Felinho Medeiros e o próprio Zumba, fagotista da Sinfônica. E não existe material assim de divulgação de Zumba. Então, esse catálogo, ele dá essa oportunidade de ter um órgão que possa divulgar através da tecnologia, da internet, tudo que está sendo feito. É só mandar material, é para vocês colaborar. Não é preciso buscar um negócio bonito, não. É a banda como iniciou, entendeu? Daí vai incentivar outros a descobrir que essa banda de música é um orgulho para a cidade. Então é importantíssimo. Se o Ponto de Cultura fizesse tudo a respeito de divulgação e sem criar esse espaço, ela não teria uma validade tão grandiosa como está tendo. Agora, depende de todos os colegas participantes das bandas, das grandes bandas do nosso estado. Gente, prepara o material e manda para o Ponto Digital de Cultura. Vocês estarão ajudando a nós e a vocês próprios. Que eu dou a um ponto de cultura, um formato desse do Ponto de Cultura Digital das bandas de música, é uma coisa que se precisava há muito tempo, porque as bandas não são só abandonadas na questão do poder público, mas até na divulgação de obras de arte que existe. Então é através desse Ponto de Cultura que vai ter um local para que possa, através da tecnologia, ser divulgado esses trabalhos. E outra coisa, o congraçamento, a importância que esse Ponto de Cultura está dando às bandas de música na oportunidade de divulgar os seus mestres, dos seus destaques, né? Alunos que aparecem, porque as bandas de música são um celeiro de grandes profissionais. Então, eu acho que somente na criação desse Ponto de Cultura já é um renascer para as bandas de música. Quanto mais
essas bandas de música divulgar esse projeto, esse ponto de cultura, tenho certeza que dará muita alegria àqueles que escolhem a música como uma forma de profissionalizar e também como uma forma de cidadania. E é a presença da banda de música, que muitas vezes a própria cidade não conhece a sua banda de música, mas no momento que entrar nesse ponto de cultura digital, terá a oportunidade que estava junto de um diamante e não sabia que só existia pedra.